Se você está assistindo esse vídeo é porque você caiu na química, muito prazer, meu nome é Alberto e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o capítulo 10 do Clyde. Esse livro fala sobre substituição nucleofílica a carbonila, é um livro, é um capítulo muito importante aí desse livro, que é o melhor livro de química orgânica, mas só que ele é em inglês e aí eu tô fazendo esse projetinho para traduzir. Lembrando que fica aí na descrição do vídeo as partes, então você pode pular aí pra parte que você quiser. Se você não conhece o canal, não é inscrito ainda, se inscreva. E se você já é inscrito, meu muitíssimo obrigado. O canal tem subido bastante aí o número de inscritos. Precisando, estamos aí, é só deixar a mensagem. Um abraço e bora pro vídeo! <music> Vamos uma gravação aí de mais um capítulo do Clayden. Se você não conhece o canal, se inscreva aí, né? Eu tenho esse projeto de tentar fazer o Clayden um dia, a gente completa. E esse capítulo, o capítulo 10, ele é um capítulo que ele é muito importante, né? Ele é o capítulo que fala aí, ó, de substituição nucleofílica à carbonila. É um capítulo gigantesco, vai ter mais de três partes. Eu sempre tento fazer em três partes, né, para facilitar. E lembrando que na descrição do vídeo aqui você tem aí algumas partes desse capítulo, porque às vezes você tá com pressa, estudando e tudo mais, mas é isso, tá? Muito obrigado se você está assistindo aí. Muito obrigado pelos comentários que vocês também sempre deixam e bora começar a falar desse capítulo 10 aí do Clyden, tá bom? Então para começar aí, ó, quando a gente fala do capítulo 10, voltando antes, até antes do capítulo 10, às vezes a minha câmera vai travar porque o meu computador tá meio travante mesmo, mas não tem problema, eu acho que o áudio continua. Quando a gente fala desses capítulos aí dos capítulos anteriores, a gente via muito a adição nucleofílica ali a gente viu a adição nucleofílica e aí a cetona ou aldeído virava um álcool. Agora a gente vai ver que ele vai voltar a ser cetona e por isso que o capítulo é de substituição. Não é mais uma adição, vai ser uma substituição. No capítulo 6 a gente viu reação de aldeído e cetona, né? Com cianeto, água e álcool e no capítulo 9, se você não viu o capítulo 9 também é muito importante porque fala ali dos reagentes de grinhar, né? Uma maneira de se criar aí uma ligação carbono-carbono. É, é, volta lá e dá uma assistidinha que é bem legal. No capítulo 10 a gente já muda a história. Por quê? Porque agora, ah, o, o... quando sobe a ligação dupla lá do oxigênio, fica o oxigênio com a carga negativa. Vou até colocar aqui, né? Aqui ainda não tem, né? Mas quando fica o oxigênio com a carga negativa, volta depois essa carga e há um grupo de saída. A gente vai ver que o grande tchan desse capítulo aí, se você não, não, não sabe muito, o grande chan desse capítulo é que. Há um bom grupo de saída, os grupos de saída começam a ficar importantes. Então quando a gente viu no capítulo 9 aí, ó, a gente viu principalmente os reagentes de grinhar, né, a gente viu organolítios também, que eram reagentes que tinham, né, um, eles eram muito nucleofílicos, adicionavam, né, por exemplo, aqui tem uma etila aí, adicionava essa etila, então, a uma ligação C dupla O, e essa ligação C dupla O, eu até rabisquei demais aí, essa ligação C dupla O, ela virava, então, um álcool aí, ó, tem um álcoolzinho, vou até fazer com a borrachinha. Agora, nem sempre, quando há a formação desses M-acetais aqui, que tá até aqui em cima aqui, ó, do meu lado, nem sempre esses M-acetais serão estáveis, né? Eles são estáveis principalmente quando você tem a formação de um ciclo. Eu tô até aqui na frente, deixa eu colocar um pouquinho aqui minha cara para cima. Aqui a gente vê, né, a formação aqui, né, da própria hidroxila desse hidroxialdeído ao ah, aldeído, a essa carbonila aqui, que está deficiente aqui de elétrons, claro, né? Então, é um ataque nucleofílico a ela ali, vai gerar um ciclo, e aí esse ciclo, esse M-acetal aqui, né? Que é esse carbono com essas quatro ligações aqui, tendo esse OH, o O- ainda fica ali, ele sim vai ser mais estável. No entanto, que quando a gente volta aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo voltar, deu uma travadinha, mas já já volta. Quando a gente volta... Quando não é um ciclo, essa seta aqui, né, do equilíbrio, vamos ver se volta aqui agora. Quando não é um ciclo, aí, ó, essa seta do equilíbrio, ela é uma seta quase igual. Agora, quando há um ciclo, a seta favorece a esse M -acetal cíclico, porque ele adquire uma estabilidade, tá? Agora, o que a gente vai ver, né, que nem sempre esse intermediário formado, né, esse o menos que sobe aqui, aqui tá no, no MAC aqui tá com um O aqui, nem sempre ele vai ser estável. No entanto, que lá no capítulo, lá ele já coloca o título, é esse aí, ó, O produto de uma adição nucleofílica uma carbonila nem sempre é estável, tá? Quando a gente vê lá a adição do, do reagente de Grignard e tudo mais, serão estáveis agora que nesse caso não é estável. E ele já dá um exemplo aqui, ó, e já fala grupos de saída. O que, que são grupos de saída? Grupos de saída são ânions como cloreto, né? o RO- aí ou um ácido aqui nesse caso com uma carga negativa que podem sair das moléculas levando uma carga negativa com ela. Deixa eu voltar a minha carinha aqui para o lugar, levando uma carga negativa com elas. então aqui a gente vê uma, uma hidroxila aqui existe um composto deixa eu dar o um zoom aqui existe o um composto orgânico aqui né essa uma base vai, sequestrar essa, esse próton aqui desse composto orgânico, tornando esse O- aqui mais nucleofílico ainda, ele vai atacar uma carbonila, que está deficiente de elétron, então a carbonila eletrofílica vai aceitar esse ataque, sobe essa ligação, e aí, ó, esse intermediário, ele não é tão estável. Por quê? Porque existem grupos de saída. Repara que o grupo que entrou aqui, ó, a gente acabou de ver esse OR, esse OR, ele é esse que está aqui. Quando volta a ligação dupla, volta a se formar a cetona. Ou seja, essa reação, se você ver, ela ocorreria, poderia estar ocorrendo, mas o que você vai ver no produto geral é que ela não gera produto nenhum. A cetona, que continua aqui, ó, ela continua do mesmo jeito e o grupo OR ali, também continua do mesmo jeito. Então, ela não forma um intermediário estável, nesse caso, justamente. E o livro ainda fala uma coisa legal aí, ó, que. Para você voltar a fazer a energia liberada, lembra que quando você forma uma ligação, você libera a energia, né? A ligação ela é uma estabilidade. Tem até aquele desenho muito bonitinho que é assim, ó. Eu sei que não é o foco da aula, mas ele é... Ele vem uma energia gigantesca, uma estabilidade, e aqui ele zera ali, né? Aqui está a distância entre os átomos, e aqui está a energia. Então, quando você forma uma ligação que seria mais ou menos aqui a distância da ligação né assim que a galera calcula a distância de ligação quando você forma isso você tem uma perda de energia tá vendo que a energia tá para baixo ali no caso Então essa perda de energia aí pra voltar a ligação C dupla O para voltar essa ligação C dupla O ela é 720 quilojoules compensa aí ó a perda de até duas ligações CO porque perdeu uma ligação CO Custa 350 quilojoules. Você formar uma ligação C dupla O, 720 quilojoules. A molécula, gente, aqui na química, você sempre tem que pensar que na natureza é morra abaixo Sempre pensa morra baixa. Então, se vale mais a pena ela liberar né, 720, por mais que ela perca 350 ali para mandar esse C dupla O fora, então aqui seria 350 para mandar ele fora. Você pagou 350, mas você recebeu aqui, ó. 720 então ela vai fazer isso daí tá? por isso que às vezes nem sempre vai ser estável a formação desse intermediário aí e a carbonila às vezes vai voltar a se formar lá agora quando aqui a gente viu né o nucleófilo também era um bom grupo de saída ele vai sair novamente o que, que pode acontecer o que pode acontecer é quando existe um outro grupo de saída na sua molécula que não é o nucleófilo inicial que você colocou então aqui ó, ele dá esse exemplo que ele coloca um reagente de grinhar aí, né? Nesse reagente de grinhar é adicionado extremamente nucleofílico, lembra? Porque o magnésio ainda doa, né? O magnésio doa elétrons aí para essa ligação, é uma ligação extremamente nucleofílica, então, com elétrons ali dando sopa. Ah, ocorre esse ataque, sobe a dupla ligação da carbonila para formar esse intermediário instável. Quando vai sair, o grupo de saída não vai ser o nucleófilo que atacou a sua carbonila, não vai ser essa metila. O grupo de saída nesse caso aqui foi quem foi. Eu vou falar o, o, o oxigênio do éster, né? Aqui aconteceu um ataque ao éster, vai ser esse OR, né? Do éster aí. Libera esse OR do éster, ele é um bom grupo de saída, forma essa cetona. Essa cetona ainda pode ser atacada novamente da mesma maneira para a formação de um álcool terciário. Aí, aqui, isso daqui, a gente já é uma coisa que a gente vê no capítulo 9 do, do, do Clayden ali, que ele fala dessas adições nucleofílicas à carbonila, usando quem? Usando os reagentes de Grignard Aqui, nesse caso, para a formação de um álcool terciário. Tudo bem? Lembrando aí que se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você ficar com dúvida, pode escrever que a gente tenta resolver. E muitíssimo obrigado, gente. Sério, vocês sempre fazem uns comentários muito legais. Vocês estão se inscrevendo no canal, está crescendo, eu fico muito feliz com isso. Às vezes eu fico um tempo sem postar vídeo, mas é por trabalho, por, por não é por falta de carinho ao canal e nem a vocês, tá bom? Então aí, ó, foi o que a gente falou, né? Isso aqui eu acabei de falar também. Aí o livro já vai para um outro título dentro do capítulo lá que é o quê? Que é cloreto de acila e ácidos e anidridos ácidos aí eles podem reagir para formar ésteres. Então é uma maneira da formação de éster nesse caso, por quê? Porque a substituição, né? Quando a gente vê aí, ó, um cloreto, o cloreto de acetila aqui, né, extremamente aqui vou vou dar o um zoom lá Extremamente deu uma travadinha, espera só para dar o zoom. Extremamente eletrófilo, né? Extremamente eletrófilo. Tem o oxigênio roubando a densidade eletrônica, tem o cloro roubando a densidade eletrônica. Então você pega o ciclo hexanol junto com a base. O que, que essa base vai fazer, gente? Essa base ela vai desprotonar aí o seu álcool, né? Aí vai ter um pontinho ali na frente que a gente vai falar desprotona antes ou depois desse ataque nucleofílico? Vai acontecer o ataque nucleofílico aqui, ela vai desprotonar antes ou depois? Depende da base que você usar. Tudo bem? Então, vai acontecer esse ataque, vai subir a dupla ligação no caso do ciclohexanal, quando voltar, quem é um ótimo grupo de saída? Quem é um ótimo grupo de saída? Cloreto. Pô, imagina você come é, NaCl-, menos o cloreto, ele existe na natureza, né? Você pega hipoclorito, que tem ali também... Claro, o cloreto está tá junto ali com o oxigênio, mas o cloreto ele sempre foi um ótimo grupo de saída. A gente vai dar uma pincelada depois também nessa questão do grupo de saída, mas sai o cloreto. E aí há a formação, então, aqui ó de um éster, né? Aqui forma o um acetato de ciclohexano, né? Eu não sei se eu estou falando da maneira correta. Mais forma esse daí, também dá para formar, querendo ou não, aí, ó, com anidrido acético. O que, que vai acontecer? A mesma reação, gente, a mesma reação. Vamos dar o zoom aqui. Ó. A gente pode pensar da mesma maneira: ataca a carbonila e tanto faz a carbonila que ele vai atacar, porque a molécula é simétrica. Quando voltar a dupla ligação, quem é o melhor grupo de saída? Não vai ser o ciclohexanol, vai ser quem? Vai ser o ácido aqui formado por esse. Na verdade, aqui vai ser o ácido acético. Se você fizer essa reação aqui com o anidrido acético, com certeza vai começar a cheirar aí vinagre depois da sua reação, que você vai sentir o cheiro do ácido acético, que ele vai ser formado com a saída desse grupo aqui, C, desse C dupla O, o H, e os Na verdade, é um metilo aqui, né? É o ácido acético mesmo. Tudo bem? Deu uma travada aí na minha cara, mas é uma maneira de se formar ésteres aí então aqui ele só fala né o primeiro passo da reação é a adição do álcool na carbonila a base é importante como a gente falou porque ela remove esse próton aí né do álcool uma vez que ele ataca a carbonila então aqui neste caso a base está arrancando depois do ataque tá vendo que ela está atacando arrancando depois do ataque isso é importante uma base comumente usada para isso daí é a piridina e tem o um porquê porque a piridina é uma base fraca, tá? Ela é uma base fraca. Se você colocar uma base forte, essa base forte, ela vai atacar essa hidroxila aqui antes desse ataque nucleofílico. Agora a piridina, ela consegue atacar depois e a piridina ainda tem também propriedades catalíticas que a gente vai conseguir ver. Vai formar um intermediário estável, como a gente falou. O grupo que vai sair aí é o Cl- da molécula porque ele é o melhor grupo de saída do que esse éster que foi formado ali do que esse, esse álcool que estava lá na solução tá então sempre vai ter a questão de quem é o melhor grupo de saída e por isso que é uma substituição você está substituindo o cloreto pelo OH aqui pelo OR né na verdade pelo pela hidroxila vou colocar pelo álcool para formar um éster ali na sua reação tudo bem aí aqui o que, que ele está falando aqui é também estável é a mesma coisa né uma base é usada o cloreto de caca é negativo é porque eu leio antes tudo aí às vezes eu passo o slide que tem escrito mas eu já falei disso olha a piridina aí né a piridina sendo usada como base ela ataca depois né ela ataca depois e isso é importante aí esse ataque da piridina como ela é uma base fraca, aqui a gente está vendo agora do anidrido acético. O outro que a gente viu ali era de do, um do, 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 do álcool genérico, aqui ele está mostrando aqui, do anidrido acético aqui, né? esse anidrido também sendo atacado. Quando acontece a retirada do próton aqui, né? do álcool, acontecendo a retirada do próton do álcool. Para a formação do éster que vai ficar aqui. O grupo de saída ao voltar essa dupla ligação da carbonila. Lembra que a ligação da dupla carbonila ela é uma ligação que, ao ser formada, libera muita energia. Então, muitas vezes, vai se preferir né, formar essa ligação. O que, que é importante? assim Se perguntasse, Alberto, o que, que é importante quando você pensa nesse capítulo de substituição é que exista um bom grupo de saída. Nem tanto que no capítulo 9 a gente viu que. Quando não há grupo de saída no caso das metilas, etilas que a gente adiciona ali com organolítios ou reagentes de Grignard, a gente vê que há a formação de um álcool. Por quê? Porque o grupo de saída é muito ruim, que teria que ter muita energia para quebrar aquela ligação mais energia do que você liberaria para formar de novo a ligação dupla do C=O, tá? E aí agora o acetato aqui é um bom grupo de saída para a formação do éster, e aí você usa uma piridina aqui. A piridina, tá vendo que cada piridina nesse caso aqui, de base, ela é usada um para um para o seu álcool que está atacando lá. Então, normalmente, se você vai usar a piridina como base, você tem que usar ela um para um, mas a gente vai ver daqui a dois slides, eu acho que normalmente usa-se a piridina como solvente mesmo, tá? E toma cuidado que piridina brocha. Tudo bem? É, tem que tomar muito cuidado quando vai mexer com esses reagentes para saber os efeitos. E eu sei que perigina brocha porque tinha um amigo meu que mexia lá no laboratório. Quando ele mexia, eu ficava assim, meu Deus do céu, sai de perto. O intermediário formado, ele é um intermediário tetraédrico. Essa, essa informação que o Clayden coloca... De novo, está tá parada a minha câmera e voltou. Essa informação que o Clayden coloca, né, que quando há o ataque nucleofílico aqui a carbonila, existe um intermediário tetraédrico. Esse intermediário, ele tem uma certa estabilidade. Ele é instável porque ele vai voltar a formar um produto, né, trigonal, sp2, característica de sp2. Quando fala de tetraédrico, você tem um carbono que adquire aí uma característica sp3. Mas é importante por quê? Porque intermediários tetraédricos, eles têm uma certa estabilidade. E existe um cara, que a gente vai falar dele aí daqui a pouco, que ele conseguiu provar que esses intermediários, eles têm um longo tempo de vida, eles conseguem... É, é, por isso que há algumas observações aí que podem ser feitas, tá? Aqui é falando da piridina. Como a gente falou, né, a piridina, ela é uma base fraca. Olha o PKA da piridina aqui, ó, 5.5. Se você pegasse uma base forte, uma base forte normalmente tem um pK de 15,7, bases fortes removeriam o próton antes do ataque ao nucleófilo, enquanto a piridina remove após, olha aí, ó, ele até destaca, após o ataque do álcool ao nucleófilo. Além disso, igual eu falei, você pode usar então um para um, mas além disso, a piridina também tem propriedades catalíticas. Olha aqui, que legal essa parte aqui, ó se você olhar a piridina, a própria piridina, ela também age como nucleófilo, ataca ali, né? Aqui está mostrando um cloreto de acila aqui, então ela ataca esse cloreto de acila. Ao voltar, o bom grupo de saída vai ser o cloro, formou o intermediário tetraédrico, vai ser o cloro e vai formar esse novo composto com uma carga positiva em cima da piridina, o que torna, né? Este composto aqui ainda mais eletrofílico, ainda mais eletrofílico, ou seja, ela catalisa ainda mais, ela facilita o ataque desse álcool, facilita o ataque desse álcool à carbonila. Repara que o que você quer é o ataque desse álcool, essa peridina, ela entrou aqui, facilitando, tornando esse cara, esse carbono aqui, ainda mais eletrofílico, né? Então, ela catalisa a reação. E por que, que a gente fala que é essa propriedade da peridina catalítica? Porque ocorreu esse ataque, vai vir provavelmente uma outra piridina, porque você usa ela como solvente, vai retirar esse, esse próton dessa piridina, desse álcool que a gente fez aqui, para formar o RO que está aqui. Quando forma que volta a proligação, ligação, quem é um bom grupo de saída? Aquela piridina que tinha entrado no começo, regenerando novamente essa piridina. Por isso que ela tem essa propriedade dita catalítica. Ela entra na reação, baixa a energia para aquela reação acontecer. Ela facilita com que aquela reação aconteça, essa reação aconteça. Por quê? Porque essa carga positiva aqui, imagina, quando a gente fala de átomos eletronegativos, lembra, né, aquela regra do Fon, lá. é uma coisa meio que de ensino médio, mas a gente consegue pensar flúor, oxigênio e nitrogênio são os átomos que são mais eletronegativos. Então... Ela torna ainda mais eletrofílico esse carbono aqui da carbonila e facilita o ataque desse álcool. E aí, no final, ela ainda é um bom grupo de saída, é regenerada e pode continuar lá acontecendo na reação, gerando aí, com o produto, o ésterzinho. Então, a piridina é uma base muito importante. Tem um videozinho aí, né, do ataque da piridina. Aqui a gente tem a carbonila, então, ó, C dupla O, CH3 e o cloro lá a formação aí ó o cloro sai e a piridina entra então ó, a piridina se aproxima lá repara que a formação do intermediário tetraédrico aqui a gente vê até né esse intermediário tetraédrico depois ela volta a ficar trigonal plana ali olá ó, ó trigonal plana tetraédrico trigonal plana e a saída do cloreto então a gente vê que essa reação ela acontece aí de uma maneira Bem tranquila, né? Quando a gente não pensa nas setinhas e tudo mais, quando a gente vê, eu acho bem legal isso daí. Tudo bem? E aí, ele tem uma parte, agora ele fala aí, por que, que esses intermediários tetraédricos são instáveis. Cara, o Clyde, nesse capítulo, eu até falei assim, eu vou pular uma parte, mas eu não pulo por quê? Porque às vezes vocês têm que estudar o capítulo inteiro, e o seu professor vai pegar uma reação que está ali no meio do capítulo, ou você quer saber uma reação que tá no meio do capítulo, mas ele fala justamente isso, gente. A questão da instabilidade é o grupo de saída. Olha aqui, nesse caso aqui, ele tinha né, é, é uma metila como grupo de saída, o hidrogênio, colocou uma etila ali com o um reagente de Grignard, né, formou um intermediário estável, por quê? Porque ninguém sai, ninguém aqui é um bom grupo de saída, e aí você protona ali para formar um álcool. Por quê? Porque não há... Um bom grupo de saída. Ele vai formar um intermediário estável. Agora, quando há cloreto de acila, igual a gente está vendo aí que o cloreto é um bom grupo de saída, a gente viu que o ácido acético está sendo um bom grupo de saída, ele, ele, grupos de saída são esses que conseguem levar essa carga negativa, aí você vai ter esse intermediário instável. Tudo bem? Aí ele coloca até. De novo, bater na tecla, que é a estabilidade do grupo de saída. Quanto mais estável o grupo de saída consegue viver sem a molécula, você pode pensar que é isso, né? A molequinha está lá vivendo junto, o grupo de saída vai ser aquele átomo que ele consegue sair, ou molécula, né? Ou parte da molécula que consegue sair e viver livre, tranquilamente lá. Lembrando aí, se você está assistindo esse vídeo, se você pulou alguma parte, se inscreva no canal, me ajude a ter mais inscritos para continuar fazendo esse projeto do Clyde, fazendo outros vídeos. Assista aí, vou tentar agora começar. Nesse final de ano, a fazer uns vídeos diferentes, uma vez que a, a galera fica de férias e tudo mais. Mas é isso aí, me ajude. E muitíssimo obrigado por quem comenta. Vocês sempre comentam, vocês sempre são muito carinhosos. Obrigado sempre demais, eu sempre agradeço. É um prazerzaço fazer esse vídeo para a galera aí que assiste no YouTube, tá bom? Então é lá. A estabilidade do produto depende da capacidade dos ligantes de conseguir sair com uma carga negativa. Se você tem um ligante como o cloro que é fácil de sair, que é fácil de sair, você tem um intermediário instável ali naquele caso, né? Aqui nesse caso aqui, ó, não tem grupos de saída fácil de sair, você tem um intermediário estável, um intermediário tetraédrico estável que vai se transformar num álcool. Aqui teriam também, se a gente pensar, o Claisen ainda coloca isso. Três opções, né? Poderia sair também aí, ó, a metila poderia sair ao voltar. Então você tem aqui, né? a formação do éster aqui poderia sair a metila não é o que acontece a gente vai ver como que a gente pode saber isso poderia sair de novo aqui né a formação desse etanol aqui se fosse etanol se protonasse mas esse é... quando fala etanol o, o... Eu esqueci como é que se chama o ânion do etanol depois coloca aí no, no, na, nos comentários mas também não será porque eles são piores grupos de saída quem vai sair cloretinho e vai formar esse extra aí, né? Facilmente aí. Esse ponto aqui é muito legal, que é o experimento do Bender. Por quê? Porque fala que existem esses intermediários que são instáveis ou estáveis. E antes do Bender, a galera tinha dúvida. Existe mesmo esses intermediários ou não existe? E aí, esse cara foi muito inteligente para fazer o experimento. Vou explicar um pouco mais lento aí esse experimento. Lembrando que, se você está clicando só para ver o experimento de Bender, se inscreva no canal, me ajude a ter mais inscritos aí. Mas o que, que o Bender fez, gente? No experimento de Bender, ele fez isso em 1951. Ele utilizou um oxigênio marcado, né? um isótopo de oxigênio, um oxigênio aí que tem um nêutron a mais, e você consegue detectar isso. Principalmente quando você faz espectrometria de massas, você consegue ver que esse composto existe. Tá? Então a ideia é quando a gente tinha lá o ataque nucleofílico, com um bom grupo de saída, o X aqui, esse grupo de saída ele vai sair e vai formar, nesse caso aqui, quando colocou com a água ali, né? se você usar um cloreto de acila ali com água, você vai formar um ácido e vai perder o, o ácido clorídrico, se for o cloreto de acila no caso, tudo bem? Mas tinha isso daí, formava esse composto e esse próton fica migrando aí, né? de um oxigênio para o outro oxigênio, né? Há essa rápida migração entre esses prótons. Aí o que, que o, o pensou? O que que o, o, o ben... isso aqui é só a reação acontecendo mesmo, né? Quando há o ataque nucleofírico, o ataque desse do, do H2O ali vai ficar dessa maneira, né? Por quê? Porque ele vai atacar, vai perder um próton e vai ficar os dois aqui, vai formar esse intermediário. Esse próton ele pode migrar tanto para cima, o próton do, do oxigênio não marcado pode ir para o oxigênio marcado, que é o oxigênio 18, né? e aí quando formar a dupla ligação ali de novo, vai o oxigênio marcado ficar com H2, que ele perde isso daqui fica com esse OH. Mas aonde que o livro quer chegar nesse ponto? Que você fazendo esse experimento, mostrando esse intermediário aqui, você ia ver de qualquer maneira essa migração do próton, tanto aqui quanto nesse ponto aqui, né? nessa formação desse intermediário. Isso já indicava a formação desse intermediário. Mas aí, o Bender, para provar isso, ele foi muito esperto. O que, que ele fez? Ele utilizou uma quantidade de água nessa reação que não era suficiente para a reação inteira acontecer. Por quê? Porque quando você usa uma quantidade de água ali, você usa água como solvente, por exemplo. Você sempre vai ter essa migração, né? Você vai formar esse OH2, vai formar ou o OH2 de baixo aqui. Quando voltar a ligação, vai ficar esse OH2 com essa carga, vai sair o X ali. E ele vai migrar de qualquer maneira, o oxigênio ali não sai. Qual que era a ideia do Bender? O Bender, ele queria falar assim, eu quero uma maneira que eu consiga tirar esse oxigênio marcado da minha molécula. Quando você faz com excesso de água, não há a perda de nenhum desses dois oxigênios da molécula. Quando você deixa a água faltar na sua reação, que a água não é um reagente que está em excesso, aí você vai ter uma situação diferente. Por quê? Porque quando você vai ter falta de água, você vai perder a água durante a reação. Vai existir um equilíbrio entre reagentes e produtos. Você não vai favorecer totalmente a formação dos produtos e não ter nunca a perda daquele oxigênio. Você vai fazer com que, em alguns momentos... Aconteça a perda d'água, porque agora ela não é mais é, é, em excesso na sua reação. Então, isso que o Bender fez, ele fez a mesma reação, mas só que com uma quantidade de água menor, porque aí, a mesma situação aqui, a situação inicial, intermediário tetraédrico, pode acontecer essa migração do próton, né? Aqui nesse caso, aconteceu para baixo, se a gente olhar aqui, ó, vou dar o um zoomzinho para a gente facilitar. Nesse caso aqui, esse próton do oxigênio marcado vai para baixo, vai para esse oxigênio não marcado, forma o H2O, e aí você tem a saída dessa água. Está vendo que você tem a saída dessa água. Por que, que você tem a saída dessa água agora? Porque agora você tem uma falta de água no processo. Forma de novo esse cloreto aqui, né, o cloreto de acila, nesse caso aí, que, acontecendo a reação. Vai formar esse ácido marcado. Uma outra opção que poderia acontecer agora, olha como é que o cara é sagaz e perspicaz aí com essa coisa. E se esse próton de baixo migra para o de cima, porque as duas situações podem acontecer, vai sair quem agora nesse caso? Vai sair o oxigênio marcado da molécula. Saiu esse oxigênio marcado, você vai voltar à formação do cloreto, mas agora com oxigênio que não está marcado. Esse oxigênio que não está marcado pode sofrer novamente a reação acontecer como a gente está vendo, né? E levar à formação de um ácido que não tem nenhum oxigênio marcado, nenhum oxigênio marcado. Então o que, que ele fala? Qual é a prova real dele? Que para acontecer essa migração entre o próton aqui desse oxigênio, né? Desse oxigênio para esse oxigênio, a gente vê que para isso acontecer, a gente está usando um intermediário. A gente está usando esse intermediário tetraédrico. Então tem que existir um intermediário tetraédrico com um tempo de vida útil suficiente para que ocorra essa migração do próton. A migração é rápida, beleza, mas tem que existir esse intermediário. Porque com a existência dele que permite com que ou saia o oxigênio marcado. Ou sai o oxigênio não marcado. E aí, no experimento, se existe esse intermediário tetraédrico, a única maneira de você não ter esse marcado aqui é com a existência daquele intermediário tetraédrico. E aí ele cria também esse termo aí, ele fala que essa é uma reação, querendo ou não, de adição substituição. Se a gente pensasse, ela seria uma reação SN2, travou minha cara aí, mas tudo bem. Seria uma reação SN2, né? Primeiro você adiciona, forma o um intermediário, depois. Sai a outra parte, a adição, substituição. Muito massa esse experimento do Bender aí, espero ter ajudado se você estiver só assistindo essa parte, mas é muito legal. E como a gente falou, tem um tempo de vida longo bastante para ver essa migração do próton lá, tá bom? Agora, o que, que a gente pode saber? Aqui ele já coloca uma parte bem legal aí do capítulo, que ele fala aqui: como que você pode saber se é um bom grupo de saída ou não é um bom grupo de saída? Galera, é só pensar na questão do pKa do pKa de quem do ácido porque o que você vê aqui quando a gente vê um grupo de saída um grupo de saída querendo ou não ele é uma base conjugada base conjugada de quem aqui ele está falando o ácido conjugado né ácido conjugado do grupo de saída mas o grupo de saída é a base conjugada do ácido tanto faz né essa nomenclatura aí o Kleiden quis colocar dessa maneira mas é só você ver o pKa do ácido daquele daquele grupo de saída. Por isso que eu falei assim, só você vê a base conjugada, ele, o grupo de saída é a base conjugada do ácido, porque você tem que ver o pKa do ácido. Então olha lá, quando a gente olha o pKa do ácido clorídrico, por exemplo, é menor do que zero. Menor do que zero. O ácido clorídrico ele é um ácido forte, né? Lembra que quando você tem, ó, vou até escrever aqui, ó, um ácido forte, um ácido forte, você tem uma base conjugada, uma base conjugada fraca, não é? Desculpa a letra aí, mas acho que dá para entender. Se você tem um ácido forte, você tem uma base conjugada fraca. Que uma base conjugada fraca é uma base que não quer voltar a ser um ácido. Ela não quer voltar a ser a protonar quando a gente está pensando só na questão de ácidos ali. Ela é uma base, por exemplo, cloreto menos. Ela é uma base conjugada fraca. Você não quer, o cloreto ele não faz a questão de voltar a se protonar para ficar um ácido forte lá. Por isso que o ácido forte, a gente fala que ele se desprotona praticamente 100%. A gente sabe que não existe 100%, mas é lá 99%. Né? Então, você olhando né, o pKa do ácido daquele grupo de saída, quanto mais ácido o ácido do grupo de saída, melhor vai ser aquele grupo de saída. Então, você pega o, o ácido clorídrico aí, um pKa menor do que zero, o, ele, o cloreto, como grupo de saída, vai ser maravilhoso. Você pega aqui ó, um ácido carboxílico, né? a gente viu ali naquelas reações com anidrido acético que tinha o ácido acético saindo, quando você pega o pKa do ácido acético aqui, ó, ou de um outro, qualquer outro grupo ácido que ele está explicando, por volta de 5, também é um bom grupo de saída. Agora, quando a gente viu lá no capítulo 9, que falava o quê? Falava das metilas, das etilas, da adição ali, através de reagência de gria, ou organolítios, que são esses R's, né? Pensa, sei lá, uma metila. Se você pensar uma metila menos e uma metila totalmente é, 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 protonada, não estou tratando ela como se fosse um ácido, mas uma metila com todos os seus prótons ali. Olha o pK dela, mais 40. Ou seja. Ela não é nem ácida, na verdade. Ela não é nem ácida para ela doar ou para ela ficar com uma carga negativa. Então, ela não é um bom grupo de saída, e por isso que aquele intermediário é estável. Resumindo, você olha o pKa do ácido. Você imagina assim: ah, esse grupo de saída aqui está saindo cloreto menos. O ácido clorídrico é um ácido forte, é um ácido forte. Então, ele é um bom grupo de saída. Está saindo é, um, um, um acetato de um acetato ali, né? um C dupla O menos. O, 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 o ácido acético é um bom grupo de saída, é, é, é um ácido forte, é um ácido até forte, é quase ácido. Então, quanto menor o pKa do ácido ali, melhor vai ser aquele grupo de saída, tudo bem? Aqui ele até dá esse exemplo aí, ó, pra, aí, ele fala lá, podemos prever que qual será o grupo de saída quando o formiato de sódio reage com o cloreto de acila. Então, ó, o formiato de sódio reage com o cloreto de acila, por que, que ele coloca esse exemplo? Porque, quando ele coloca esse exemplo, a gente tem dois bons grupos de saída. Então, o formiato é essa molécula aqui, esse formiato de sódio. Vai ter esse oxigênio nucleofílico, vai atacar, vai formar um intermediário tetraédrico aqui. Quando voltar, você tem dois bons grupos de saída. Ó. Você tem aqui, querendo ou não, a formação de um ácido novamente e a formação do cloreto. Quem é que tem um ácido conjugado melhor? O ácido orgânico ou o ácido clorídrico? Um tem o pKa menor do que zero, o outro tem o pKa próximo de 5. Quem tem o menor pKa? Esse. Ou seja, ele é um ácido mais forte. Ele consegue ter o seu grupo de saída mais estável. Ácidos fortes têm grupos de saídas estáveis. Ácidos fortes têm grupos de saídas estáveis. Então, quem sai ali é o cloreto. Tudo bem? Essa reação aí dá 64% de rendimento. E. É isso, esse vídeo já está ficando gigantesco, eu não sei nem quanto tempo tem, 35 minutos. Lembrando aí, né, que se você não é inscrito, se inscreva no canal. Muitíssimo obrigado por assistir até aqui. No próximo vídeo a gente vai ver aí a adição de aminas, né, a substituição nucleofílica de aminas, nesse caso aí. E assista também os vídeos daqui de cima aqui que eu vou colocar. Muitíssimo obrigado, se inscreva no canal. Obrigado pelo carinho de vocês sempre. Fui, valeu!